Onça ataca burro brabo e se surpreende. Teve um final assustador. Antes de mais nada, já se inscreva no nosso canal e me diga de qual cidade está nos assistindo. Essa história de Onça Braba. A fazenda Santa Cruz, de Seu Dito, ficava a umas 2 léguas do centro de Aquidauana. Era lugar de silêncio, poeira, arado e bicho solto no pasto. Ali, o tempo andava devagar, do jeito que o velho gostava. Os cavalos sabiam onde ir, as vacas conheciam o caminho do coxo, e os burros, bom, tinha um que era diferente dos outros. Bento era um burro velho, ossudo, de pelos ralos no lombo, mas firme nas pernas. Vivia solto pelo campo, ajudando na lida ou só observando. E tinha um detalhe: nunca fazia o que mandavam. Desde novo era assim. Quando os outros voltavam pro curral ao cair da tarde, Bento virava as costas, subia o morro ou sumia no brejo. Só voltava quando bem entendia. Seu Dito, já cansado de tentar ensinar juízo ao bicho, tinha se rendido. "Esse aí tem o capeta no casco", dizia, limpando o suor do chapéu. No fundo, porém, o velho respeitava Bento. Sabia que ali dentro, daquele burro teimoso, morava alguma coisa diferente. Um tipo de coragem que não se ensinava. Mas naquele dia, naquela tarde seca de agosto, o velho sentiu um peso diferente no ar. O pasto estava esquisito. O vento não soprava, nem os pássaros cantavam direito. Os cachorros, sempre barulhentos, tinham ficado encolhidos debaixo do alpendre. Um deles, chamado Pretinho, até rosnou pro mato, como se tivesse farejado alguma coisa que homem nenhum podia ver. "Bento, bora, peste, tá escurecendo!" O velho gritou, bateu com a palma da mão na cerca, fez barulho com o chapéu. Os cavalos já estavam no cercado, as vacas no curral, mas Bento não apareceu. Sumido, como sempre. Só que dessa vez, o sumiço parecia mais tenso. O dia estava morrendo. O céu se pintava de vermelho queimado e o silêncio aumentava. Seu Dito caminhou até o fim da cerca e olhou para o alto do pasto, onde o capim era mais ralo e a vista alcançava mais longe. Nada. Nem sinal do burro. Voltou pro terreiro, chutando uma pedra com raiva. "Que se dane! Quer dormir no mato, que durma. Mas amanhã eu vou buscar esse desgraçado, nem que seja com laço e vara de marmelo." E assim foi. A noite caiu, lenta, pesada, abafada. Não era noite. Que comum. Era daquelas que parece que o mundo inteiro segura a respiração. E enquanto o velho se arrumava para dormir, lá no alto do pasto, Bento andava devagar, farejando o vento. Tinha alguma coisa diferente. O burro parou perto de uma árvore baixa, olhou em volta, moveu as orelhas, seu corpo tremia levemente. Não, era de medo. Era um tipo de alerta, um instinto antigo que todo animal do campo carrega, mesmo quando o homem acha que domesticou tudo. Do outro lado, no mato mais grosso, os olhos da caçadora brilhavam. Estavam ali faz tempo. Ela tinha chegado ainda com sol, ficou espreitando, estudando o terreno. Observava cada passo do burro, a forma como ele pastava sem pressa, como não andava em grupo, como se afastava da cerca e se deixava ficar sozinho. No alto do campo, ela sabia o que fazer. Esperou, o vento parou por completo. Os grilos calaram. Um bicho mais longe bateu asas, sumindo na noite. Bento levantou a cabeça, mas não viu nada. Nem sentiu. Ela estava parada, agachada, a pele grudada no chão, o corpo tenso, cada músculo pronto para disparar. E então, avançou. Não. Foi ataque completo. Foi aproximação. Ela queria chegar mais perto, sentir melhor o cheiro do bicho, ver se ele estava atento, se era fácil. Mas no mato, um galho seco estalou debaixo da pata. Bento virou com tudo, como se o chão tivesse gritado. Não. Viu a onça ainda, mas viu o capim se mexendo. Sentiu o cheiro de bicho diferente, mais forte, mais cru. Deu 3 passos para trás, empinou levemente o corpo e por um segundo ficou parado. A caçadora não atacou. Parou também.
Ficaram os dois, separados por uns 4 metros de mato e escuridão. O vento soprou fraco, só o suficiente para espalhar o cheiro de medo no ar. Bento respirou fundo. Estava sozinho, ferido por dentro. Sabia que ali não era jogo de empurrar vaca, nem de puxar carroça. Aquilo era outra coisa. Era bicho contra bicho. Do outro lado do campo, algo se moveu depressa. Bento virou o corpo atento, mas o que vinha não era só mato. Era morte disfarçada de silêncio. A noite já tinha engolido o céu de Aquidauana. Nem as estrelas se atreviam a brilhar. O mato, antes seco e barulhento, agora parecia um lençol de silêncio sufocante. E lá em cima, onde o campo abria caminho entre as pedras e as árvores retorcidas, Bento seguia parado. As orelhas atentas, o focinho apontado para o escuro. O vento voltou a soprar, leve, quase sem força. Trouxe de novo o cheiro estranho, aquele mesmo que o burro já tinha sentido antes. Não era cheiro de vaca, nem de cavalo, nem de cachorro. Era mais pesado, quente, como sangue seco com barro. A caçadora avançou mais 2 passos. As patas encostavam no chão como se fossem parte dele. O corpo baixo, colado ao mato, movia-se sem pressa. O rabo, firme, balançava pouco. Ela já tinha matado antes. Sabia o momento certo de atacar. Só precisava da brecha, mas Bento não era qualquer presa. Não era bicho novo que corre sem pensar. Era velho de campo. Tinha visto cobra matar bezerro, urubu arrancar olho de gado doente. Já tinha lutado com cerca, com enchente, com espinho de pau seco. E agora, com os olhos semicerrados, tentava entender o que vinha de lá. Por um momento, tudo ficou imóvel. A onça parou. O burro respirou fundo, sem baixar a guarda. Os dois sabiam. Quando um se mexesse, o outro responderia. Então, ela atacou. Não foi um bote inteiro, mas um avanço, firme e rápido. Num segundo, o mato se abriu e ela apareceu com o corpo esticado, as patas firmes, o dorso arqueado. Veio direto, tentando pegar Bento de surpresa. Mas o burro se virou com um arranque bruto. Não correu. Deu 2 passos para o lado, rápido, e quando a onça já vinha no ar, lançou um coice girando. O casco não acertou o alvo, mas passou rente. O impacto com o ar fez a onça desviar no ar, aterrissando pesada no chão. O barulho do choque foi seco. Terra voou. O cheiro ficou mais forte. Bento disparou morro abaixo, as patas cravando no solo, levantando poeira. Ele não fugia de medo, fugia de estratégia. Queria espaço. Sabia que em campo aberto teria mais chance. No estreito, a onça levava vantagem. Ela veio atrás. Corria baixa, o corpo se movendo com precisão, como se tivesse nascido para caçar naquele campo. Os olhos fixos, a respiração controlada. Ela se aproximava aos poucos. A corrida virou perseguição. O burro trotava com força, o corpo pesado rasgando o mato. Já estava suado, o pelo cheio de galhos e poeira. Mas o instinto era claro: sair do brejo, alcançar a parte rasa do campo. Ali, com espaço e chão firme, ele podia virar o jogo. A onça avançava, cada vez mais perto. As patas de trás ganhavam força, ela encurtava a distância a cada salto. E quando chegou perto o bastante, saltou outra vez. Dessa vez, Bento ouviu o som do corpo cortando o ar, e sem pensar, travou as patas dianteiras no chão e girou o corpo num só movimento. O casco acertou. Não foi no rosto, nem no peito. Pegou no ombro da onça. O baque foi forte. Ela caiu de lado, rolando pela grama seca. Soltou um sopro pesado, mas não parou. Se levantou num pulo e veio de novo. O burro se afastou 2 metros. Parou, encarou. O flanco esquerdo dele já sangrava. Um arranhão fundo, feito pela unha da fera no primeiro ataque. Mas ele ainda estava firme. Os dois agora estavam frente a frente, sem grito, sem barulho, só o som das respirações e do mato pisado. A onça deu a volta, se esgueirando em círculo. Procurava um ângulo novo. Já sabia que Bento não era qualquer bicho, que não ia ser fácil, mas também sabia que tinha fome.
E precisava acabar com aquilo logo. O burro mantinha o corpo de lado, atento a cada passo dela. Quando a onça parava, ele também parava. Quando ela andava, ele girava. Era um duelo mudo, cheio de tensão. De repente, a onça disparou. Dessa vez, não foi um salto. Foi um avanço baixo, direto nas patas do burro. Tentava desequilibrar, fazer o bicho cair. Bento levantou as patas da frente, reagiu tarde. A onça chegou perto demais. Cravou as garras no lombo do burro. Tentou subir, rasgar, pegar o pescoço, mas Bento rodou com tudo. O corpo girando no próprio eixo, as patas traseiras no ar. 2 coices voaram. O primeiro acertou no vazio. O segundo, mais forte, pegou de raspão a lateral da cabeça da onça. Ela soltou o corpo, foi jogada para trás. Caiu sobre o mato, se afastando. O burro se virou, bufando. Sangue escorria do flanco. A respiração estava ofegante, mas ele ficou parado. Não correu. Esperou. A onça se levantou mais devagar. O golpe do casco tinha machucado, mas ela ainda estava inteira. A língua passava pela boca, sentindo o gosto metálico da poeira. O corpo ainda queria lutar, e naquele segundo, Bento deu um passo à frente. A onça, pela primeira vez, recuou. Bento não avançou por coragem. Avançou porque precisava mostrar que não ia se entregar. Ali, no meio do campo raso, o burro e a onça se mediam como 2 guerreiros antigos, presos num duelo onde só um sairia inteiro. A diferença é que um deles sabia o valor da resistência e o outro o peso da fome. A onça, mesmo ferida, não fugiu. Tinha apanhado sim, mas ainda era uma máquina viva. E a fome, quando castiga por dias, transforma dor em raiva. O casco no ombro ainda latejava. A pancada lateral na cabeça deixara o olho direito um pouco fechado. Mas os instintos estavam vivos. Ainda podia caçar, ainda podia matar. Ela rodeou. Baixa, firme, Bento se virou junto, devagar, como quem lê os passos do inimigo. Já tinha sangue no chão, dos 2 lados. O lombo do burro sangrava devagar. Um risco escuro abrindo caminho até a barriga. As patas estavam pesadas de barro e cansaço. Mesmo assim, ele se mantinha em pé. Por um instante, os 2 pararam. O campo voltou ao silêncio. Os grilos que antes tinham calado, agora voltavam com sons espaçados. Um sapo distante pulou e o barulho dele batendo na água estalou no escuro. A noite ainda não tinha passado da metade. A onça se abaixou novamente. Dessa vez, sem rodeios. Queria terminar. Os músculos se tensionaram como cordas prestes a romper. Ela se jogou com tudo, direto, com força e ódio. Bento tentou girar, mas o corpo já não respondia como antes. Um dos cascos escorregou no barro. Ele virou apenas pela metade, e quando a onça o alcançou, cravou as garras com tudo no flanco, prendendo a pele grossa do burro como uma armadilha. Ela tentou subir, procurava o pescoço, o ponto que conhecia bem. Queria o golpe final. Mas Bento se ergueu sobre as patas dianteiras e desabou de lado, caindo com o corpo inteiro por cima da fera. Foi o peso que salvou. O impacto foi forte. A onça se viu esmagada entre a terra molhada e o corpo duro do burro. Perdeu o ar por um segundo, soltou as garras. E foi nessa brecha que Bento se arrastou para longe, cambaleando, abrindo espaço de novo. Mas agora ele mancava de verdade. A pata traseira esquerda não pisava direito no chão. O lombo arranhado sangrava mais. Cada respiração vinha forte, como se os pulmões pedissem trégua. Mesmo assim, ele parou. Não correu. Se virou de novo. A onça levantou mais devagar. Estava com o peito sujo de terra, os olhos cheios de raiva. Tinha machucado. Tinha sentido medo. E aquilo doía mais do que qualquer ferida. O confronto agora era outro. Já não era só caça e caçador, virara desafio, um duelo de resistência, de instinto e dor. Quem cansasse primeiro, perdia. Ela tentou mais uma vez se aproximar. Não,
Correu. Veio caminhando passo a passo, os olhos fixos, a cabeça baixa, o rabo quase encostava no chão. Bento esperou. Quando ela chegou perto demais, ele girou com tudo, mesmo mancando. O casco passou no ar, rente ao peito da onça, que recuou por reflexo. Mas agora ela já sabia o tempo dos golpes, estava mais cautelosa. Tinha aprendido a respeitar o casco daquele bicho velho. Os dois pararam de novo. O sangue dos dois misturado no chão deixava o capim escuro. O vento voltou a soprar, levantando poeira seca. A lua, que estava escondida atrás de nuvem, clareou um pouco o campo. A imagem era dura, triste, mas viva. A onça se afastou uns 3 passos. Deitou-se por um momento, observava. Respirava devagar, não desistia, mas calculava. Bento não saiu do lugar. Estava com a pata presa, o flanco ardendo, o olho direito começava a fechar. Mas o peito ainda subia e descia com força. Ainda estava ali. E enquanto estivesse, não ia deixar a fera chegar perto de novo sem lutar. A madrugada seguiu. Um silêncio pesado cobria tudo. Os bichos do mato ficaram quietos, como se também assistissem, calados, lá embaixo, na sede da fazenda. Dito se revirava na cama. O cachorro pretinho estava inquieto, uivava baixo, andando de um lado para o outro. O velho levantou, abriu a porta, olhou para o escuro. Viu nada, mas sentiu. Sentiu que alguma coisa errada estava acontecendo. Voltou para dentro, inquieto. Tomou um gole de café frio que ainda restava na garrafa. Olhou o chapéu pendurado na parede. Quis pegar, mas se conteve. Não era hora ainda. Mas no fundo ele sabia que Bento estava passando por alguma coisa grande. Tinha um peso no peito que só quem vive a vida no mato conhece. De volta ao campo, a onça se levantou de novo. O descanso tinha sido curto, mas o suficiente para tentar mais uma vez. Ela veio mais contida, sem pulo. Chegou devagar, tentando testar os limites do burro. Circulou por trás, tentando pegar o ponto cego. Bento virou com dificuldade, a pata arrastando um pouco, mas não deixou espaço. Mantinha o corpo virado de lado, oferecendo os cascos a qualquer aproximação. Era como se dissesse, sem palavra nenhuma: "Vem, tenta." A caçadora parou, observou. A respiração dela agora estava mais pesada. Tinha cansado, tinha perdido o ritmo. E talvez começasse a entender que aquela luta não era como as outras. Ela estava diante de um bicho que não sabia o que era desistir. A madrugada seguia pesada na fazenda Santa Cruz. No céu, as nuvens tinham ido embora, mas a lua mal clareava o pasto. Era uma luz pálida, que só revelava os vultos maiores e as manchas mais claras do terreno. Lá no alto do campo, Bento ainda estava firme. A pata traseira continuava arrastando. O flanco sangrava sem pressa, mas não parava. O corpo inteiro do burro doía. Mas os olhos dele estavam mais vivos que nunca. Encaravam o escuro com uma calma que não era de fraqueza, era de resistência. Ele sabia que a onça ainda estava por perto. Sabia que ela viria de novo. E estava esperando. A onça se afastava e voltava, como quem procura um buraco na cerca. Testava os limites do adversário. Ora vinha por trás, ora pela lateral. Tentava pegar Bento distraído. Mas o burro, mesmo mancando, não deixava. Girava o corpo, levantava os cascos, mostrava que ainda tinha força, e aquilo começou a incomodar a caçadora. Não era comum aquilo acontecer. Já tinha derrubado animais muito maiores que ele. Já tinha matado touro doente, égua prenha, cachorro valente. Mas aquele burro ali estava atravancando tudo. Ela já podia ter recuado, ido atrás de presa mais fraca, mas o orgulho, misturado com a fome, segurava ela ali. Era uma disputa agora. O campo ficou ainda mais quieto. Em determinado momento, a onça fingiu ir embora. Sumiu no mato, como se tivesse desistido. Mas Bento não caiu na armadilha. Ficou parado, atento. Só os olhos se moviam, sentia o cheiro dela no ar. Sabia que não era o fim. Minutos depois, ela voltou. Desta vez,
por outro ângulo, onde o terreno era mais baixo. Veio lenta, rastejando, os olhos apertados, a boca semiaberta, respirando com esforço. Já não era a mesma de antes, os movimentos estavam menos firmes. A pancada que tinha levado no ombro estava pesando, mas ainda assim tentou mais uma vez. O ataque foi direto, mirando o lado que Bento não conseguia defender direito por causa da pata machucada. Ela se lançou com força numa última cartada. O corpo voou com violência. Os olhos estavam cheios de raiva e dor. Mas o burro, mesmo no limite, teve reflexo. Deu um pulo para o lado e caiu de joelhos, no chão duro. O peso dele bateu seco no solo. No mesmo instante, ele virou o corpo e, antes que a onça pudesse ajustar o bote, levantou uma das patas traseiras e lançou um coice forte, curto, certeiro. Acertou em cheio na boca da onça. O estalo foi claro. A cabeça dela virou para o lado. O corpo caiu torto no chão. Por um segundo, ela ficou ali, parada, tentando entender o que tinha acontecido. O sangue escorreu pelo focinho. Um dos dentes quebrou. O maxilar cedeu um pouco de lado. Ela se levantou cambaleando, deu 3 passos para trás. Olhou para Bento com os olhos meio fechados. Tinha perdido força. Percebeu pela primeira vez que podia morrer ali. O burro estava arqueado, quase sem ar, com a pata sangrando muito mais agora. Mas firme, de novo firme. Os olhos dele não abaixaram. Encarou a onça como quem diz, ainda tô aqui. A caçadora hesitou. Por um momento, olhou para o mato. O instinto mandava recuar. Mas a raiva, a vergonha de ter sido derrotada por um burro velho, seguravam ela ali. Respirou fundo, o peito subia e descia, tentando buscar o fôlego que já não vinha fácil. Então, pela última vez naquela madrugada, ela voltou. Devagar, com o corpo torto, mas com vontade de terminar. Sabia que não teria outra chance depois daquela. Bento se virou, mesmo caindo de lado. Levantou uma das patas traseiras e se preparou. De novo, o tempo pareceu parar. A onça deu o bote final num salto mais curto, desajeitado, desesperado. E o burro respondeu com o que ainda tinha. Não com raiva, não com fúria, mas com força crua, instinto puro. O casco direito encontrou o meio do peito da onça. O impacto foi direto. Forte, ela caiu como um pano molhado. Tentou levantar, mas não conseguiu. As patas da frente tremiam, as de trás não responderam. Deitou no chão, tentou respirar. O peito subia com dificuldade. Bento ficou parado. Não foi até ela, não avançou, só observou. A onça tentou rastejar, mas não foi longe. O corpo não obedecia mais. O campo que antes era palco da luta, agora era cama fria. Pela primeira vez, ela parou de se mexer. E o burro, mesmo sangrando, mesmo de olhos baixos, sabia que tinha vencido. Aquela batalha estava encerrada. O mato amanhecia devagar. A luz do céu ganhava tom alaranjado, mas ainda era fraca. O vento voltou a soprar com cheiro de orvalho e barro, como se lavasse o campo depois de uma noite suja. Bento estava em pé, mas já não era o mesmo. O lombo pingava sangue seco. A pata traseira parecia travada. Os olhos, agora mais fundos, olhavam para frente como se atravessassem o tempo. Ele não andava, só respirava. E a respiração vinha lenta, pesada, como se cada suspiro fosse um esforço puxado das entranhas. A poucos metros dali, o corpo da onça continuava estirado no chão. Tinha parado de se mexer há algum tempo. A respiração fraca dela foi sumindo aos poucos, como brasa que apaga sem vento. Morreu sem ruído, sem alarde, só com o peso da derrota e da dor. O peito afundado, o focinho sujo de terra, os olhos entreabertos que já não viam mais. Bento não se aproximou, também não fugiu. Ficou ali, em silêncio. O campo, antes tenso, parecia quieto de um jeito estranho. Não era paz, era exaustão. Os primeiros sons da manhã começaram a surgir. Um passarinho ensaiou o canto. Mais longe, uma coruja soltou o último aviso da noite. O mundo voltava a se mexer.
Só o burro ainda estava parado, como se o corpo não quisesse sair dali antes de entender o que tinha acabado de acontecer. O tempo passou devagar. A luz foi crescendo. O corpo da onça esfriava com o chão úmido. A luta tinha terminado, mas o campo parecia respeitar o que tinha acontecido ali, como se até o sol tivesse vindo mais devagar naquele dia. Lá na sede da fazenda, seu Dito acordou antes da luz bater na janela. Já tinha dormido mal, rolado a noite inteira. Pretinho estava deitado aos pés da cama, mas com a cabeça erguida, os olhos atentos, o rabo inquieto. Quando o velho se levantou, o cachorro foi direto para a porta. Ué, já tá querendo sair, é? Seu Dito abriu a porta devagar. O cheiro da manhã entrou como um aviso. Era cheiro de chão úmido, de bicho que passou pela cerca. O ar não estava igual aos outros dias. Algo tinha mudado. Botou o chapéu, calçou a botina ainda meio mole de sono e andou até o terreiro. Olhou para o alto do campo. Nada se movia lá, em cima. Mas o velho sentiu que aquele era o dia de ir buscar Bento, com vara, com corda, com o que fosse. Mas tinha que ir. Voltou, pegou a espingarda, não por medo de ladrão, mas porque conhecia o campo. E sabia que bicho de verdade se enfrenta com respeito. Subiu montado num cavalo mais novo, firme. Pretinho veio atrás, farejando tudo. No alto do campo, Bento deu 2 passos, só 2. Cambaleou um pouco, a pata presa respondeu com dor. Mas ele foi, sem correr, sem medo. O corpo cansado dava sinais de que não ia aguentar muito mais, mas ele queria sair dali, queria descer. O caminho era difícil, barro, pedra, mato fechado. Mas Bento descia, um passo de cada vez. O sangue já não escorria tanto, mas a dor ainda estava ali. Cada movimento parecia custar mais do que valia. Mesmo assim, ele ia. Seu Dito subia atento, olhos varrendo cada canto do pasto. E foi no meio da subida que ele viu. Primeiro, o corpo da onça. O cavalo parou sozinho. Pretinho rosnou baixo. O velho desmontou sem dizer palavra. Caminhou até o corpo estirado da fera. Olhou com calma, o peito afundado, os dentes quebrados, o rastro no chão, pegadas confusas, marcas de luta. Mas o que foi isso aqui? Seu Dito não disse mais nada. O silêncio do lugar falava por si. O rastro de sangue seguia mais adiante, e ele reconheceu aquele tipo de pegada. Aquilo era Bento. Só podia ser. Voltou para o cavalo, subiu mais, e então viu, o burro vinha andando. Devagar, a cabeça baixa, os olhos abertos, o lombo coberto de poeira, o pelo colado com sangue. Mas vinha, vivo. Bento, o velho, desceu do cavalo, foi até o meio do caminho, ficou parado olhando. O burro também parou. Os dois se encararam por segundos que pareciam longos demais. Mas o que é que tu fez, desgraça? A voz saiu embargada. Não era bronca, era espanto. Era respeito, era coisa de homem do campo que sabe quando viu algo que vai levar para a vida inteira. Pretinho se aproximou, cheirou Bento com cuidado. O burro não reagiu, só parou de andar. Seu Dito chegou perto, passou a mão no pescoço dele, sentiu a quentura da febre, o tremor leve do esforço. O burro tremia, mas não de medo. Era só o corpo avisando que estava no limite. Tu lutou, né? Seu teimoso. O velho passou a mão devagar na testa do burro. Limpou parte do sangue seco e venceu. O silêncio que veio depois não foi de luto, foi de respeito. Seu Dito não dizia palavra. Segurava o cabresto improvisado com uma tira de couro velha que tirou da sela. Bento andava devagar ao lado dele, com a pata traseira ainda falhando. O burro tropeçava em algumas pedras, arrastava no barro, mas não parava. O corpo todo doía, mas a cabeça seguia erguida. O caminho de volta parecia maior que de costume. O sol já subia mais alto, aquecendo o pasto molhado de orvalho e sangue seco. Pretinho ia na frente, abrindo trilha com o faro. De vez em quando,
Olhava para trás, como se conferisse se o burro ainda vinha. E Bento vinha. Seu dito olhava para o chão. Observava o passo arrastado do burro, a respiração pesada, o jeito lento de quem não tinha mais pressa. Era como se cada passada fosse a última. E talvez fosse mesmo. Eu devia ter ido atrás ontem, disse baixinho, com raiva de si mesmo. Devia ter sabido. O burro não respondeu. Só seguiu. Quando chegaram perto da sede da fazenda, os outros animais já estavam reunidos. Os cavalos estavam perto da cerca, atentos. As vacas olhavam de longe. Os galos, que costumavam cantar sem parar, estavam calados. O mato parecia quieto demais para uma manhã comum. Bento entrou no terreiro sem pressa. Parou perto da sombra do pé de manga, do lado do velho coxo, que já conhecia há anos. Seu dito soltou o cabresto e ficou parado ali, observando. Tu merece descansar, velho. Entrou no paiol, pegou um punhado de milho e trouxe misturado com sal grosso. Colocou no coxo. Bento cheirou, mas não comeu. A cabeça baixou um pouco. O cansaço agora falava mais alto que a fome. Seu dito se aproximou devagar. Tocou de novo o pescoço dele. Passou a mão pelo lombo, com cuidado. Sentiu as costelas. Os cortes ainda estavam abertos. Precisavam ser lavados. Mas antes disso, o burro precisava parar. Precisava de silêncio. Tu não é só um burro. Tu é história viva. O velho se afastou. Pegou uma bacia com água limpa. Trouxe com calma, sem fazer barulho. Bento bebeu um pouco. Depois, se deitou ali mesmo, de lado, com a cabeça no chão batido do terreiro. Estava vivo, mas por dentro carregava mais do que ferida. Carregava lembrança. Pretinho deitou do lado dele, ficou quieto, vigiando. Seu dito amarrou o cavalo, lavou as mãos no tambor d'água e sentou na sombra da varanda. O rosto suado, os olhos apertados. O silêncio da fazenda não era comum. Era daqueles silêncios que fazem o peito pesar. Aos poucos os vizinhos começaram a chegar. Primeiro foi Zé Luiz do sítio vizinho. Veio a pé, com o chapéu na mão e a espingarda nas costas. Fiquei sabendo. É verdade? Vai lá ver tu. Mesmo, disse seu dito apontando com a cabeça. Zé Luiz caminhou até o terreiro. Viu o burro deitado, viu os cortes fundos no lombo, a pata inchada, o olho quase fechado. Se abaixou, olhou mais de perto. Passou a mão no focinho dele com respeito. Isso aqui não é bicho, é guerreiro. Matou a onça, disse o velho. Não sozinho, lá em cima, no alto do campo. Eu vi, Zé Luiz balançou a cabeça sem dizer palavra. Os olhos marejaram, mas ele disfarçou. Homem do campo não chora fácil, mas sente fundo. Logo outros chegaram. Gente que ouviu a história espalhada, no boca a boca. Queriam ver com os próprios olhos. E cada um que chegava parava, olhava e se calava. Ninguém falava alto, ninguém ria. O terreiro virou ponto de respeito. Bento ficou ali, sem se mover. Só os olhos abertos, vigiando tudo. Não relinchava, não reagia, só existia. No fim da manhã, seu dito foi buscar ervas no mato. Pegou folha de açapeixe, um pouco de babosa e voltou com um pano limpo. Fez um chá grosso e esfregou com cuidado nas feridas. O burro não reclamou. Ficou quieto, aceitando o cuidado. Tu já fez tua parte, velho. Agora deixa que a gente cuida. Aquela tarde passou sem pressa. O calor subiu, mas ninguém saiu. Os homens sentaram na sombra, falaram pouco, lembraram histórias antigas. De quando perderam animais para bicho do mato, vacas degoladas, cachorros levados, cavalos marcados para sempre. Mas nunca, em canto nenhum, tinham ouvido de um burro que venceu uma onça. Nunca. Seu dito olhava para Bento com um peso no peito que não era só dor. Era um tipo de orgulho misturado com arrependimento. Sabia que podia ter ido atrás, que podia ter evitado. Mas também sabia que se tivesse feito isso, talvez não tivesse visto com os próprios olhos o que aquele animal era capaz. À noite, a fazenda ficou em silêncio de novo. Bento não se levantou.
mas respirava mais calmo. Os olhos estavam menos fundos. Ainda havia dor, mas havia também resistência. E resistência, naquele chão, sempre foi mais forte que força. A luta tinha acabado, mas a memória dela acabava de nascer. Os dias que seguiram foram lentos na fazenda Santa Cruz. O sol batia forte logo cedo e a poeira subia do terreiro como um lençol fino. Mas Bento continuava ali, deitado na sombra do pé de manga, como se aquele pedaço de terra agora fosse parte dele. Seu dito cuidava dele todo dia. Limpava os cortes com pano morno, passava pomada, molhava a boca do burro com água fresca e falava pouco. Não era homem de muita palavra, mas tinha passado a manhã toda conversando só com os olhos. A pata traseira de Bento ainda não firmava. Ele tentava se levantar, mas caía de lado, respirando fundo, como quem diz, não agora, mas logo, pretinho. Não saía de perto. Dormia encostado no corpo dele, levantava só para beber água e voltava. Nenhum dos outros animais se aproximava. Era como se respeitassem aquele espaço. No terceiro dia, a febre começou a ceder. Bento já comia mais devagar, mastigando com cuidado. Os olhos não estavam mais opacos. Havia vida neles, uma vida calejada, ralada, mas viva. Seu dito notava tudo, cada melhora, cada tremor, cada suspiro. Às vezes, chegava perto, coçava o pescoço do burro e dizia: "Tu vai levantar, eu sei que vai. E quando levantar, esse campo inteiro vai saber que não se dobra qualquer um, não." No povoado, a história já tinha se espalhado. Não tinha quem não soubesse do burro que enfrentou a onça sozinho e saiu andando depois. Uns exageravam, diziam que Bento tinha matado com 3 coices e nem se arranhado. Outros diziam que a onça estava doente. Mas os que tinham visto, os que tinham subido no campo e olhado o rastro no chão, não falavam alto, só contavam com respeito. Zé Luiz voltou uma semana depois. Trouxe um pedaço de lona para fazer cobertura em cima do coxo. Disse que burro que vence onça não podia tomar sol no lombo como qualquer outro. E ficou ali, ajudando seu dito a firmar estaca no chão, cobrir com pano, amarrar as pontas. Tem gente lá na cidade querendo vir ver o bicho, dito, até repórter. Mas eu disse que aqui não é circo, aqui é chão de verdade. Se vierem, que venham com silêncio. Aqui não tem espetáculo, tem história, respondeu o velho, firmando a corda com o nó do costume. Naquela tarde, Bento tentou se levantar de novo. O corpo inteiro tremeu, a pata falhou, mas ele conseguiu ficar com o peito erguido por alguns segundos. Depois caiu devagar, mas ninguém falou nada. Era como ver um homem tentando levantar de um tombo de vida. Os dias seguiram. Certa manhã, com o chão ainda úmido da neblina, Bento se levantou, sozinho, devagar, mas firme. A pata ainda mancando, mas sem ceder. Caminhou 2 metros até o coxo e parou. Bebeu água, comeu farelo com sal, depois olhou para o campo como se sentisse falta da distância. Seu dito viu de longe, não disse nada, só tirou o chapéu e ficou em silêncio. Pretinho latiu baixo, como se aprovasse, e Bento deu um passo e depois outro. Daquele dia em diante, começou a caminhar mais. Primeiro perto do coxo, depois até a sombra do curral. Mais adiante, perto da cerca. Sempre devagar, sempre atento. O corpo cansado ainda sentia, mas o espírito do burro parecia mais leve. Na 3ª semana, seu dito abriu a porteira do pasto mais raso. Vai lá ver o campo de novo, mas só o começo, viu? Sem teimosia hoje. Bento passou devagar pelo portão. Cheirou o capim, pisou na terra como quem reencontra o passado. Caminhou até onde podia ver o alto do campo, mas não subiu. Parou. Ficou ali por minutos, imóvel. Era como se conversasse com o chão. Lá de longe, seu dito observava. Sabia o que era aquilo. Era bicho que lembra, que carrega, que não esquece. Tarde, quando o burro voltou sozinho até o terreiro, o velho esperava ele com o coxo limpo.
Passou a mão na testa dele e disse: "Tá quase pronto, velho. Quase." Bento não respondeu. Só comeu, depois deitou. Mas dessa vez, deitou com o peito virado para o campo. Como quem diz: "Eu volto." No tempo certo. O povoado não esqueceu. Na venda, começaram a dizer que Bento devia ser enterrado com cruz e tudo quando partisse, que o nome dele tinha que virar nome de estrada, nome de praça. E seu dito, calado, ouvia tudo. Mas quando perguntavam, ele só dizia: "Ele é só um burro, mas é o burro que venceu." E ali, naquela terra batida, nasceu um respeito que o tempo não carrega embora. O tempo passou. A ferida fechou. A pata voltou a firmar. Bento já não andava rápido, mas andava. Às vezes descia até o tanque. Outras vezes sumia entre os cupinzeiros baixos do pasto raso e voltava antes do sol se pôr. Seu dito observava tudo de longe, com olhos quietos. A história de Bento tinha virado assunto no povoado, nas cidades ao redor, e até em rádio de caminhoneiro. Mas lá na fazenda Santa Cruz, nada mudava. O burro seguia sua vida, silencioso, solene. Até que um dia, já no fim de tarde, seu dito encostou a espingarda na parede, sentou na varanda com a caneca de café ralo e falou em voz alta, mesmo sem ninguém perto: "Tá na hora." Naquela semana, ele mandou fazer uma placa. Mandou cravar na entrada da fazenda, logo abaixo do nome da porteira. Era de madeira bruta, queimada com ferro quente, e dizia: "Aqui mora Bento, o burro que não correu." Não foi por vaidade, nem por fama. Foi por verdade, por respeito. Certa manhã, chegou um rapaz da capital. Terno amarrotado, sapato de couro brilhando demais. Queria gravar vídeo. Disse que a história do burro era boa para a rede social, que ia bombar. Seu dito olhou para ele e respondeu com uma pergunta seca: "Tu já perdeu o bicho para onça?" O rapaz fez que não. Tentou rir, mas o velho não riu de volta. Então ele entendeu e foi embora. Sem vídeo, sem história. Bento não era para tela, era para lembrança. Mas as crianças do povoado começaram a vir visitar. Chegavam de mansinho, sentavam na cerca e esperavam Bento aparecer. E ele vinha. Parava perto com o lombo curado e os olhos fundos. Deixava encostar, às vezes até coçar atrás da orelha. E cada criança saía dali levando a mesma pergunta: "Pai, como é que um burro vence uma onça?" A resposta quase sempre era a mesma: "Por que não desistiu?" O tempo andou mais um pouco. Bento envelheceu com dignidade, o passo mais curto, o pelo mais opaco, mas nunca deixou de andar. Nunca mais dormiu fora do curral. Nunca mais precisou ser chamado e nunca se afastou demais. Seu dito também mudou, não muito por fora, mas por dentro. A teimosia deu lugar a outro tipo de dureza, um tipo mais calmo, como se tivesse aprendido que coragem não grita, não força, não se mostra. Só vive, na varanda, com Pretinho deitado aos pés, e o sol se pondo devagar. O velho às vezes falava sozinho. "Um burro valente é mais homem que muito homem que conheci", e ria sozinho. Um riso triste, quase sem som. O campo voltou a ter onça. Não a mesma, claro, outra, mais longe. O povo ouviu. Teve quem quisesse cercar tudo, botar armadilha, chamar caçador, mas seu dito não falou nada. Só olhou para o campo e disse: "A natureza não perdoa descuido, mas também não se esquece de quem enfrenta." Alguns meses depois, Bento sumiu por algumas horas. Não foi longe, mas foi sozinho. Quando voltou, vinha com passos lentos, o focinho sujo de poeira, os olhos molhados. Parou na frente da varanda e ficou ali, olhando para o velho. E seu dito levantou da cadeira, foi até ele, passou a mão na testa já branca e sussurrou: "Eu sei, tu foi se despedir." Naquela noite, Bento dormiu mais tempo do que o normal. Não se levantou de madrugada, nem andou até a cerca. Ficou deitado, respirando calmo, e no dia seguinte, quando o sol nasceu, ele ainda estava ali, deitado, quieto, mas com os olhos fechados. Seu dito não chorou. Pegou a pá,
cavou devagar e enterrou Bento perto do pé de manga, onde ele gostava de ficar. Fez uma cruz simples de madeira, pregou a mesma placa da entrada ali, encostada na terra, e ficou um tempo sentado ao lado. O povo veio. Trouxeram flores, pedaço de pano com o nome dele bordado. Mas ninguém fez discurso. Ninguém inventou história. Só silêncio e respeito. Dias depois, uma menina que sempre vinha ver Bento chegou com um caderno. Desenhou o burro parado com o campo ao fundo e escreveu uma frase embaixo. Pediu para o pai ler em voz alta. Ele leu. Tem bicho que nasce para carregar carga e tem bicho que carrega nome. Seu dito sorriu com os olhos brilhando e respondeu. E tem bicho que vira lenda. E assim, no coração de uma fazenda esquecida entre as curvas de Aquidauana, o burro que não correu virou raiz no chão e nome na boca de quem sabe que coragem é seguir andando, mesmo mancando. Apoie o nosso trabalho e nos ajude a trazer mais histórias emocionantes como esta. Seu Valeu Demais faz toda a diferença para continuarmos contando histórias que inspiram e emocionam. Clique no botão Valeu Demais. Colabore com a quantia que você quiser e faça parte dessa jornada com a gente. Você já viu coragem assim, em silêncio? Então se inscreva no canal e continue com a gente, porque aqui cada história tem o peso de quem nunca abaixou a cabeça. Um forte abraço, meus amigos, e até o próximo vídeo.